6:55. Você vai ver na edição de hoje, no Vale do Aço, duas mulheres caem numa vala após serem atropeladas por um carro na área rural de Santana do Paraíso. O curioso nessa história é que o veículo era conduzido por quem o Código de Trânsito Brasileiro proíbe. E no meio da rua tinha um buraco aberto pela Copasa. Olha só a imagem, olha só que impressionante. E no Vale do Rio Doce, duas ocorrências parecidas. Condutores que fugiram da polícia militar, um deles nem poderia estar em liberdade, mas foi descoberto. E hoje, dia 16 de abril, é comemorado o Dia Mundial da Voz. Nesta edição, uma reportagem especial com alguns comunicadores de Governador Valadares. E a Secretaria de Saúde em Minas confirma mais uma morte por chikungunya em uma cidade da região leste. Eu te conto daqui a pouco, aqui no MG Record pela TV aberta e no Facebook da TV Leste, facebook.com/TV Leste. MG Record.